Bem-vindo, irmãos das estrelas. Eu, na minha divina presença, eu sou. No Cristo cósmico, em ação, em paz, em luz, por todo o planeta. A minha divina presença eu sou, vos saúda com amor e alegria. Bem-vindos, irmãos das estrelas. Tem uma outra nave aqui também nesta mesma posição, só que ela não aparece no meu vídeo. E esta nave, ela é do comando Ashtar. Eu posso observar umas três com esse mesmo brilho, piscando desta forma, só que não consigo captar no meu vídeo, só consigo pegar esta, as outras eu não consigo e eu não sei porquê. Bem, irmãos de alma e coração, apenas uma imagem captada nesta noite e uma imagem que eu já observo há anos. Essas naves prateadas, elas têm um brilho vermelho, azul e branco. Só que a limitação da minha câmera não consegue alcançar essas cores que eu vejo a olho nu. Mas é com amor e alegria, com uma profunda satisfação da minha presença, eu sou, da minha essência em Cristo, eu vos saúdo, irmãos, bem-vindos. E aqui, eu estou no fundo, no quintal da minha casa. Bom, não precisamos provar nada para ninguém, só a satisfação de revê-los. Já é uma profunda alegria e gratidão. Boa noite, irmãos. Bem-vindos.
Gratidão. Namastê, paz profunda.